Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Israel Rezende e nós estamos na saga da lareira. Esse é o vídeo número 2, mas virão muitos por aí. Ai, cachorrinho! Ai, cachorrinho! Não, você sabe que não. Tem que bater a porta toda vez. Aê! Simbora! Gente, agora eu tô indo atrás dos tijolinhos, na verdade refratário, para colocar dentro da lareira, pois só eles vão aguentar todo aquele calor, né? Aproveitamos e fomos no mercado, compramos algumas besteirinhas, um leite e uma margarina, porque aqui no sítio não dá para ficar sem, você sabe, né? Porque à noite tem aquele prato de cuscuz gostoso e nós estamos subindo a estrada para de volta da saga da lareira. Pronto, agora nós chegamos e olha só, é só descarregar. E enquanto isso eu estava descarregando, olha só o que aconteceu. Fique no vídeo para você ver. A dona Gedalva, ela não gosta, gente, de ficar olhando. Então, ela quer ajudar do início ao fim. Olha só. Olha ela subindo aí, gente. É uma superação de vida para muitas pessoas. Ela não para, gente. Por isso que a saúde dela é espetacular. E já que ela quer me ajudar, né? Tudo bem. Ela me ajudou. E nós terminamos bem mais rápido de carregar. Enquanto isso, eu vou de coca. Mas, gente, olha só. Coca zero. Não tô mentindo. Olha só, coca zero. Eu não resisto, gente. Nossa, é uma delícia, né? Fala a verdade. Olha só, fui buscar o caixote lá, dei aquela limpeza e vou preparar a minha argamassa para a colocação do refratário. Olha só, gente, tem que usar a C3, tá bom? Ela é apropriada para dentro da lareira, dentro da churrasqueira, onde você for fazer que vai fogo, né? Então vamos lá, limpando, passando água para tirar toda aquela poeira. Agora sim, gente, vamos começar porque o ambiente está limpo e você sabe, né? Aqui gosto de trabalhar na mais pura limpeza. A máquina aqui comendo solta a poeira e eu esqueci de colocar a máscara. Na verdade eu estava com preguiça de pegar, mas tudo bem, vamos lá. Olha só, gente, como é que tá ficando? Eu começo do fim pro início, né? Vocês sabem. E enquanto isso, a dona Gedalva está preparando o nosso almoço. E olha só que delícia, feito tudo no fogão de lenha. Vou mostrar para vocês, gente, ó, feijão, carne e aquele super arroz. Nossa, que delícia! E como eu não sou besta, eu vou preparar o meu prato. Gente, não liga pro tanto que eu vou comer, porque aqui eu estou trabalhando muito. Então, na verdade, eu também estou comendo muito. Tem que ser assim, não pode ser diferente, porque senão você não aguenta o rojão. Pronto, gente, terminando. Olha só, nem foi tanto assim, né? E ainda ela ia preparar a salada, mas eu falei, não vou aguentar, porque realmente eu não aguento. Se não tiver já tudo ali em cima da mesa, não tem como. Então, vou tampar as panelas, né? Para as moscas não entrarem, para ficar tudo em perfeita higiene. E vou lá comer a minha comidinha. A gente tá servido? Gente, eu não sei como é que eu vou fazer. Deus vai me dando um direcionamento e eu vou fazendo tudo na minha vida. É assim, tá? Olha só, eu vou usar um pedaço de isopor que tem aqui para fazer a armação. Porque, gente, tem que ter o espaço certinho para subir a fumaça. Não pode deixar aberto, senão o retorno vai inundar a sua casa de fumaça. O negócio é bravo. Olha só. Colocando ferro para segurar, para deixar com a mais pura segurança que o serviço oferece, não é verdade? Cortei todos os ferros, né? Olha só o fogaréu que fez. E medi tudo certinho e vou estar colocando lá, fazendo para que não caia depois que eu tire o isopor, gente. O nosso vídeo está acabando por aqui, gente. Eu fiz toda a armação. Olha só, não deu para gravar colocando a massa lá porque o celular descarregou. Mas, olha só, se você quiser ver mais e acompanhar a saga da lareira, me siga e se inscreva no canal. Deixe seu comentário, tá bom? Até o próximo vídeo, gente.